Sim Notícias. Oferecimento? Móveis Rimo. Seu sonho. Sua casa. Ótica Veja. Há 46 anos. Sua melhor visão. Centro Linhares. Cachaça Princesa Isabel. Sabor de liberdade. Olá, chegou a hora de ficar bem informado O nosso Sim Notícias começa agora Vamos ver os destaques na edição desta quarta-feira Policiais do 12º Batalhão da PM de Linhares Contam com o apoio do Cão Treinado para suas ações Mais informações sobre o primeiro embarque de café solúvel Produzido pela fábrica da Cacique Aqui no município de Linhares Vem aí o dia D de vacinação contra a raiva animal No município de Linhares Empresas entram com pedido de autorização Para a construção de uma ferrovia Que liga Linhares a Colatina o Hospital Rio Doce fez hoje o transplante de órgãos de uma jovem que morreu aqui na nossa região. Confira estas informações daqui a pouquinho. Direto de São Mateus, João Batista fala sobre o protesto de trabalhadores da limpeza pública na cidade. Exemplo de solidariedade: um barbeiro de linhares dedica parte do seu tempo para cuidar do visual de moradores de rua, né, cortando cabelo, cortando barba. Daqui a pouquinho você vê essa, na reportagem. Tudo isso e muito mais, agora aqui na sua rede Sim de televisão. Esta é da Terra. Nós falamos na edição passada sobre o envio do primeiro carregamento de café solúvel da fábrica da Cacique, instalada em linhares, para o exterior. Bom, a unidade da empresa aqui no Espírito Santo tem processado parte da produção do Conilon, carro-chefe né, da agricultura capixaba, no beneficiamento de seus produtos. O primeiro container com café solúvel produzido pela companhia Cacique no Espírito Santo deixou a fábrica rumo ao Porto de Vitória na tarde desta terça-feira. A carga vai seguir para Singapura e acontece 55 anos depois do primeiro embarque dos produtos Cacique para o exterior. Estamos exportando divisas uh, para o estado e, consequentemente, para o município de, de Linhares, né? Encontramos aí um grande, um grande uh, ambiente de negócios com, com, com o Lorenzoni, Guirino, que a gente foi muito bem, bem, bem acolhido no, no estado e tivemos muito respaldo deles, né? Então isso também no, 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 nos proporcionou pela escolha da planta em, em, em linhares. O que nós pretendemos é, daqui a 55 anos, que toda a Ásia compre todo o café da Cacique. Logicamente, sendo produzido da matéria-prima do Espírito Santo, né? e exportado 100% pelo Espírito Santo. Vale lembrar que esse Parque Fabril vai se dedicar exclusivamente para exportação. 100% de exportação. A nossa fábrica em Londrina exporta em torno de 96%, 4% do mercado interno. Então, aqui, a, a, a ideia... E o projeto é 100% exportação. O carregamento com 48 toneladas de café solúvel segue para um dos mais de 70 destinos internacionais dos produtos cacique. A fábrica sediada em Linhares está em pleno funcionamento, gerando centenas de empregos diretos e indiretos. A cacique veio aqui com esse objetivo né, de trazer divisa para o município de Linhares, para o estado do Espírito Santo. E com isso vem empregos, né? com certeza a empresa que ela está fazendo parte, né? desenvolvendo a região e também as pessoas. É, trabalhamos duro para que a Café Cacique escolhesse o Estado do Espírito Santo, o município de Linhares, para rea realizar seus investimentos. Né? Então ela, essa planta está aqui gerando emprego, está gerando renda, não só para o município de Linhares de renda, mas também para a Grande Vitória, porque vai utilizar a, a, a área portuária, né, trazendo divisas também para os municípios da Grande Vitória, para o Estado do Espírito Santo e para o país, que é uma planta exportadora também. O lançamento da pedra fundamental da fábrica da Café Cacique em Linhares aconteceu há dois anos. A escolha pelo Espírito Santo se deve à sua localização estratégica e também pelos atrativos encontrados no estado. Estou muito feliz em ver, saindo daqui da indústria, o primeiro contêiner de café solúvel produzido na fábrica de Linhares. São 47 toneladas de café solúvel partindo para o mundo por um Porto Capixaba. Então, nós temos desde a da, da, da matéria-prima que é o café, que é produzido aqui nas nossas terras, a industrialização e a partida por um porto, tudo isso dentro do Espírito Santo. Então, assim a nossa busca, que foi para industrializar as nossas produções agrícolas, graças a Deus está acontecendo. Só para nós da área técnica, é, ter esse, essa construção, né, iniciando agora e com esse marco. Do caminhão, do primeiro caminhão indo para exportação, para a gente é um orgulho enorme. E poder participar dessa comunidade também, linharense, para nós é uma satisfação enorme. O Espírito Santo é referência nacional na produção do café Conilon, base para o beneficiamento dos produtos da Café Cacique na região toda a cadeia produtiva da cafeicultura sai ganhando com isso, isso é motivo de orgulho, mas muito mais do que isso, é motivo de uma economia pujante, de um, de um dos trabalhadores, dos produtores, do lado social muito mais é, é, fortificado com isso, então é um motivo de satisfação para nós. Para nós é alegria estar aqui hoje né, na Cacica, a Cacica é um dos nossos maiores clientes que nós temos aqui, é uma, uma fábrica de primeiro mundo, uma fábrica de ponta, e a gente aposta muito nessa, nessa fábrica, nesse... É, em tudo o que vai, que vai decorrer a partir da, dessa implantação, para geração de emprego, geração de renda, para fomentar e, e o desenvolvimento do município. Bom, isso é muito importante. Nesse né? movimento da indústria mostra a importância dela para a economia, para a geração de emprego e para que a gente volte a crescer, né? para que o país volte a crescer novamente. O ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, divulgou em suas redes sociais o interesse de empresas privadas na construção de uma ferrovia ligando Linhares a Colatina. Esse pedido já foi feito oficialmente ao governo. Tarcísio Gomes não deu mais detalhes sobre o projeto. Boa informação é de que a companhia Morro de Pilar fez esse pedido, o que ainda não foi confirmado pela empresa. Além desta ferrovia, também foi pedida autorização para outra ferrovia, desta vez no estado da Bahia. E vem aí mais um dia D de vacinação contra a raiva para cães e gatos em Linhares. Está chegando o dia D da vacinação anti porém a campanha já começou há um bom tempo nas zonas rurais de Linhares. Na zona rural a gente já vacinou mais de 16 mil animais, né? Quase que concluímos a zona rural. Houve um, uma pequena parada essa semana devido ao tempo, né? De chuva. Mas é, após o dia D, que é o sábado, a gente vai encerrar também o interior, que ficou muito pouco para se completar né? a vacina em todo o município. No sábado, as equipes vão trabalhar sem descanso para garantir que a maior quantidade de animais possíveis seja vacinado. A gente funciona de 8 da manhã às 16 horas, não parando para almoço, né? horário direto. É Todos os bairros né? têm postos é, espalhados, né? nas unidades de saúde, em algumas escolas, os bairros maiores como Interlagos são mais de um posto, né? São cinco postos que tem espalhado pelo bairro Interlagos. Então a gente acredita que a população, né, vai estar assim bem uma comodidade bem grande para estar é, é, procurando o posto, né, de vacinação mais próximo ali à sua casa. A vacina é de dose única e tem validade de um ano e é fundamental manter o controle da doença, pois ela tem um alto poder de letalidade. Perfeito. A vacinação muito importante para o controle. Ou seja, o único método, né, Mas o único método eficaz de controle né, da, da raiva, doença raiva, é através da vacinação. No interior do município né, já vacinamos mais de 16 mil animais e esperamos vacinar aqui na zona urbana cerca de 13 a 14 mil animais no próximo sábado. Por isso, né, a gente conclama aí a população para não deixar de levar né, o seu animal. Né, para vacinar seu animalzinho de estimação, para vacinar no próximo sábado. Aquele que por algum motivo talvez não puder, pode estar tra trazendo na zoonose né, de segunda a quinta-feira. A vacinação também ela é promovida aqui, ela é ofertada né, no horário de 8 às 16 horas. É isso aí. Tem que levar o cãozinho, né? O animal de estimação para ser vacinado. Um exemplo de solidariedade, de amor ao próximo. Um barbeiro de Linhares doa parte do seu tempo. Para aparar o cabelo e fazer a barba de moradores de rua. A reportagem é do Enzo Teixeira. Nesse fim de semana, uma cena chamou a atenção de muita gente. Edson é barbeiro e se dedica também a ajudar a quem precisa. De segunda a sábado, ele trabalha no seu estabelecimento. Aos domingos e feriados, percorre as ruas da cidade oferecendo cortes de cabelos gratuitos para as pessoas em situações de rua. Sempre assim que eu posso, eu vou até eles, corto. Sempre eu estou fazendo minha parte. Graças a Deus, Deus vem colocando mais isso no meu coração. E cada vez mais eu vou fazer. Foi através de um vídeo na internet que muita gente ficou sabendo da história do Edson. Há 13 anos trabalhando como barbeiro, ele já ajudou muita gente. Já tem um tempo, mas eu fico mais tranquilo, entendeu? Não divulga tanto, mas já tem uns dois anos. Mas sempre que eu puder fazer aqui, estou à disposição. O vídeo foi publicado pela irmã de Edson. Ele nos disse que não esperava tanta repercussão. Nossa, está sendo muito é, gratificante para mim. Cada vez mais surgem mais ideias para eu fazer de bom, entendeu? Mas eu agradeço para todo mundo que está mandando mensagem. Tá muito bom. Nos comentários da publicação, muita gente parabenizou o barbeiro. Grande exemplo de humanidade, que Deus te abençoe sempre e te dê tudo em dobro, comentou uma internauta. Parabéns pela atitude, moço. Se todos fizessem um pouquinho do que podem, assim como você, o mundo seria muito melhor, comentou outra. Quando pergunto da onde surgiu a vontade de ajudar, ele responde. Então, surgiu mais do meu coração, entendeu? Ajudar o próximo, cortar o cabelo dos pessoal que está mais precisando, entendeu? É isso aí. Muito legal, Edson. Parabéns pela sua iniciativa, né? Tomara que exemplos como o do Edson aí possam realmente mobilizar mais pessoas em ajudar ao próximo. Veja como fica o tempo nesta quinta-feira em toda a região. A quinta-feira será com o tempo nublado e chuva fraca. A chuva continua caindo. Linhares com mínima de 21 e máxima de 24 graus. Em Colatina, variação entre 19 e 23. São Mateus com mínima de 21, máxima de 25. Já em Vitória, mínima de 19 máxima de 24 graus. Um rápido intervalo. Daqui a pouco vamos a São Mateus para conversar com João Batista. Teve paralisação dos trabalhadores da limpeza pública na cidade. Voltamos já. De volta com o nosso segundo bloco do Notícias de hoje. Amanhã desta quarta-feira foi marcada por um protesto dos trabalhadores que atuam na limpeza pública em São Mateus. Vamos até lá conversar com o nosso colega João Batista. Olá, João, bem-vindo. Boa noite, Cláudio e amigos que acompanham o Notícias. Preocupados com uma possível demissão, com o fim do contrato da empresa com a prefeitura de São Mateus, os trabalhadores foram reivindicar a manutenção dos seus empregos. Após recomendação do Ministério Público, o prefeito em exercício de São Mateus, Ailton Caféu, determinou a suspensão dos serviços de empresas que fazem parte do inquérito da Polícia Federal, que envolve o prefeito afastado Daniel Santana Barbosa, sem partido, e mais um grupo de pessoas ligado a ele. A prisão dos envolvidos aconteceu durante a Operação Minúcios da Polícia Federal, no último dia 28 de setembro. Houve um princípio de tumulto, mas logo foi resolvido. Segundo a prefeitura, os funcionários dessas empresas que tiveram seus contratos suspensos poderão ser realocados. A Contralhadoria Municipal, por recomendação do Ministério Público Federal, determinou ao prefeito que suspendesse todos os contratos envolvidos naquele processo que aconteceu em São Mateus. Então esses contratos são geridos pelo secretário, não é direto com o prefeito. O prefeito então determinou aos secretários que tomassem as devidas providências de acordo com esse ato recomendatório, e foi tomado. Essa empresa que estava aqui, ela resolveu fazer uma greve, que na verdade não é uma greve, é um tumulto, porque a greve é para discutir um direito. E o contrato foi extinto é direito da empresa, não é do trabalhador. Mas o prefeito cafeu ele determinou ao secretário que esse encerramento, encerramento não, que essa suspensão dos contratos fosse feita a partir de mês de novembro, para dar um prazo exatamente de alocar esses operários que trabalham nessa, nas, nessas empresas, que não é uma só, fosse distribuído para outras empresas que trabalham para o município. Como é que ficam esses trabalhadores? Todas as empresas ao suspender o contrato, todas as empresas receberão os créditos delas aqui. Com esses créditos, elas vão liquidar com os seus, seus operários, seus funcionários. Mas o prefeito está tentando arranjar uma maneira de colocar todo esse pessoal para exatamente não ficar ninguém desempregado. Há uma garantia por parte da prefeitura de que esses funcionários não vão ficar desempregados? Não, nós não podemos garantir. Nós estamos é, tentando é, alocar. Todos eles em outras empresas que trabalham no município. Inclusive, a Fortaleza já está chegando aqui no município, para a gente cuidar disso. Agora, garantir, nós só podemos depois de conversar com as outras empresas, porque nós não podemos obrigar, nós podemos pedir. Isso aí o prefeito vai fazer com muita vontade, é preocupação dele, qualquer família desempregada, e fará todo o possível para que seja resolvido esse problema. Quantos contratos de empresas que atuavam aqui na prefeitura que já foram suspensos? Não, vão ser todos suspensos ao mesmo tempo. São vários contratos. A multifez, por exemplo, ela tem três contratos. Todos três vão ser suspensos. Tem outras firmas que tem dois, que tem outras que tem três, outras que tem quatro. Então, todas as firmas que nós estamos fazendo não é por contrato, é por firma. Todas as firmas envolvidas no processo, a determinação da controladoria que o contrato seja suspenso. E todos os contratos das empresas que prestam serviço para o município estão sendo revistos por técnicos da Controladoria Geral da União. Ou seja, está sendo feito o famoso pente fino, Cláudio. Vamos mudar de assunto agora para falar sobre a atualização dos dados de vacinação e sobre os casos de Covid-19 aqui no município. Com dados apurados pela Secretaria de Estado da Saúde até o final da tarde desta terça-feira. São Mateus registrou 49 novos casos de Covid, mas com 22 pessoas curadas. Não houve alteração no número de óbitos, que permanecem 292 mortes. Dos 10 leitos de UTI disponibilizados no Hospital Roberto Silvares, apenas sete estão ocupados. Dos três leitos de enfermaria Covid, três estão ocupados. No posto de atendimento do bairro Boa Vista, Igreja Assembleia de Deus, estão sendo disponibilizadas as doses da Pfizer para jovens maiores de 12 anos, segunda dose da Coronavac e Pfizer, além da terceira dose de reforço para profissionais da saúde e idosos acima de 60 anos, com cinco meses de intervalo da segunda dose. E quem ainda não tomou a primeira ou a segunda dose? é importante procurar o mais rápido possível o posto mais próximo aí da sua casa. É fundamental que todos estejam vacinados para a gente se livrar dessa doença. Esses foram os nossos destaques de hoje. Voltamos ao estúdio aí em Ares com você, Cláudio. Uma boa noite a todos e até amanhã. Agradeço, João Batista, aí pelas informações. Vamos saber como fechou o dia o mercado do café. O Arábica Tipo 6, R$ reais a saca. O Arábica 7, R$ 1.081,00. O Conilon Tipo 7 recuou um pouco mais, cotado agora a R$ reais a saca. Outro intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente fala sobre o uso de cães nas ações policiais do 12º Batalhão da PM. A gente traz também a coluna Inteligência Emocional com Renata Alves e os destaques do esporte. Voltamos com o nosso último bloco do Cine Notícias de hoje. O auxílio de cães treinados em operações policiais tem dado bons resultados em Linhares. Unidades de combate ao tráfico de drogas, principalmente do 12º Batalhão da PM, contam com o apoio do cão nil em suas operações. A Polícia Militar do Espírito Santo conta com o apoio de 12 patrulhas policiais com cães, a chamada K9. O projeto K9, ele já está sendo difundido em todas, praticamente todas as unidades do estado. Nós temos o nosso batalhão de ações com cães setorial na cidade de Vitória. E as unidades, a maioria das unidades, já adquiriu um cão e já estão com as suas unidades k O serviço é uma realidade também aqui em Linhares, que tem o um apoio do Cão Unil. Desde 2019, o Cão Unil vem realizando grandes trabalhos junto à Polícia Militar do 12 Batalhão. O cabo Sobrinho falou como é ter o Unil como parceiro. É, o Nil tem sido fundamental para as ações da Polícia Militar aqui em Linhares. O cão ele é uma ferramenta muito importante porque ele otimiza muito o trabalho da Polícia Militar. O tempo que nós demoraríamos aí em um ambiente para fazer uma busca, uma varredura e dar um limpo naquele ambiente, com o cão é muito mais rápido e muito mais seguro. Isso aí toda ajuda é bem-vinda, né? Vamos agora aos destaques do esporte com ele, ao Altemar Félix. Muito bem, Cláudio, contagem regressiva. Para a primeira etapa do campeonato estadual de canoagem havaiana. É esporte náutico na área aqui em Ares. Vai ser neste sábado, a partir das 7 horas da manhã. Segundo Ramiro Elmer, que falou ao site da prefeitura a respeito do assunto, já são mais de 350 inscritos de todas as cidades do estado, o que é um recorde capixaba de participação. Confira aí comigo o Campeonato Estadual de Canoagem Havaiana, dia 23 de outubro, neste sábado. É a primeira etapa da competição, Linhares privilegiado com essa primeira etapa na Lagoa Nova, largada e chegada ali a partir da Cabana Serafim, horário 7 da manhã. Gente, os mais de 350 competidores já inscritos para a competição são de todas as cidades e idades. Vai ser uma festa na Lagoa Nova. É aquilo que eu sempre disse, né? Aqui é, em Linhares, nós somos o paraíso das lagoas, né? Então, Linhares tem que ser protagonista de esportes náuticos, na água, no estado, no Brasil. Ainda na Lagoa Nova, no próximo dia 21 de novembro. Tem volta de ciclismo para conferirmos todas, todas aquelas belezas ali, promovida pela Ciclotour. As inscrições estão abertas nas lojas de bicicletas aqui de Linhares, entre as quais nossa parceira Central Bikes e Motos no bairro Araçá. O show não pode parar. Você, nosso telespectador assíduo, continue também acompanhando o nosso conteúdo nas redes sociais. Instagram, Facebook, no nosso canal no Youtube, TV Sim Oficial. E claro, o nosso WhatsApp está aí à sua disposição, 996224547. Rede SIM de televisão, esta é da Terra.